Ana apertou o volante com força enquanto dirigia pela autoestrada 1 em direção a Lisboa, o coração batendo como um tambor descontrolado. O telefone tocou e, ao ver o nome de Sofia na tela, ela atendeu imediatamente. Ana, meu pai sabe tudo, disse Sofia com a voz trêmula, e nesse instante, o mundo de Ana desabou, pois o segredo que elas guardavam há 2 anos estava prestes a explodir como uma bomba no meio da família conservadora de Sofia. A chuva caía forte naquela noite de outono em Porto, onde tudo começara. Ana, uma jovem arquiteta de 25 anos, acabara de se mudar para a cidade após terminar a universidade em Lisboa. Ela era conhecida por sua determinação feroz, com cabelos castanhos ondulados que emolduravam um rosto expressivo, olhos verdes que pareciam sondar a alma das pessoas. Trabalhando em um escritório de design urbano, Ana se sentia livre pela primeira vez, longe das expectativas sufocantes de sua família lisboeta, que sempre a pressionavam para se casar e seguir uma vida normal. Mas normalidade nunca fora o forte de Ana. Ela sempre soubera que seu coração batia por mulheres, embora nunca tivesse tido coragem de assumir isso abertamente. Foi em uma conferência sobre arquitetura sustentável que Ana encontrou Sofia pela primeira vez. Sofia, 28 anos, era uma professora de literatura na Universidade do Porto, com cabelos pretos curtos que destacavam sua pele oliva e olhos castanhos cheios de intensidade. Ela exalava uma aura de mistério, como se carregasse segredos profundos por trás de seu sorriso cativante. Sofia vinha de uma família tradicional católica, com pais que valorizavam acima de tudo a imagem pública e as convenções sociais. Seu pai, um empresário bem-sucedido no setor vinícola, era um homem rígido que via o mundo em preto e branco, certo e errado, sem meio-termo. O encontro delas foi elétrico. Durante um painel de discussão, Sofia questionou uma apresentação de Ana sobre espaços inclusivos nas cidades, argumentando que a literatura poderia inspirar designs mais humanos. Ana rebateu com paixão, defendendo que a arquitetura devia refletir a diversidade da sociedade. Após o evento, elas conversaram por horas em um café à beira do Douro, rindo de coincidências e compartilhando visões de mundo. Ana sentiu uma conexão imediata, algo que ia além da amizade. Sofia, por sua vez, lutava internamente. Ela havia tido relacionamentos com homens no passado, mas sempre sentira um vazio, uma atração não explorada por mulheres que reprimia por medo. Dias depois, Sofia convidou Ana para um jantar em sua casa, um apartamento pequeno mas acolhedor no bairro da Ribeira. A conversa fluiu naturalmente, tocando em temas pessoais. Sofia confessou que sua família a pressionava para se casar com um amigo de infância, Miguel, um advogado bem visto pela sociedade portuense. Eles acham que é o caminho certo para mim, disse ela, com um suspiro. Ana, sentindo o peso daquela confissão, compartilhou sua própria luta. Eu nunca me encaixei no que esperam de uma mulher. Sempre soube que amo de forma diferente. As palavras pairaram no ar e, em um impulso, Ana tocou a mão de Sofia. O toque foi como uma faísca e elas se beijaram pela primeira vez, um beijo tímido mas cheio de promessas. A partir daí, o relacionamento delas floresceu em segredo. Elas se encontravam em parques escondidos, cafés discretos ou viagens curtas para cidades vizinhas como Braga ou Aveiro, onde podiam ser elas mesmas sem olhares julgadores. Ana se sentia viva, como se finalmente tivesse encontrado alguém que a compreendia por completo. Sofia, no entanto, vivia um conflito interno constante. Ela amava a Ana, mas o medo de decepcionar sua família a consumia. O que meu pai diria se soubesse, murmurava ela nas noites em que dormiam juntas. Ana tentava acalmá-la, nós podemos enfrentar isso juntas. O amor não é errado. Mas o segredo começou a pesar. Sofia evitava festas familiares, inventando desculpas para não comparecer com Miguel, que ainda cortejava insistentemente. Ana, por outro lado, se isolava cada vez mais de seus amigos, temendo que alguém descobrisse e espalhasse boatos. A pressão social em Portugal, especialmente em círculos conservadores, era palpável. Embora o país tivesse legalizado o casamento gay em 2010, preconceitos enraizados persistiam, especialmente em famílias tradicionais como a de Sofia. Um dia, durante um almoço de família, o pai de Sofia, Sr. Oliveira, confrontou-a diretamente. Sofia, você está estranha ultimamente. Miguel me disse que você o evita. O que está acontecendo?
Sofia gaguejou uma desculpa sobre o trabalho, mas sentiu o estômago revirar. Naquela noite, ela ligou para Ana chorando. Eu não aguento mais esconder. Mas se eu contar, perco tudo. Ana aconselou, mas internamente questionava se valia a pena o risco. Elas decidiram dar um passo adiante. Sofia iria confrontar Miguel e terminar qualquer expectativa de relacionamento com ele. A confrontação com Miguel foi tensa. Em um restaurante elegante no centro do Porto, Sofia explicou que não o amava romanticamente. Miguel, surpreso e magoado, pressionou. É por causa de outra pessoa? Quem é ele? Sofia hesitou, mas disse a verdade. Não é um ele. É uma ela. Miguel ficou em choque, seu rosto empalidecendo. Você está louca? Isso vai destruir sua família. Ele saiu furioso, deixando Sofia sozinha com suas dúvidas. Aquela decisão a libertou momentaneamente, mas plantou a semente da traição que viria a seguir. Enquanto isso, Ana recebia uma oferta de emprego em Lisboa, o que significaria uma separação física. Ela debateu internamente. Aceitar significaria deixar Sofia para trás, mas recusar seria sacrificar sua carreira. Eu te amo, mas preciso pensar no futuro, disse Ana a Sofia durante uma caminhada pela praia de Matosinhos. Sofia, sentindo pânico, implorou, não me deixe. Nós podemos morar juntas em Lisboa. Mas Ana sabia que Sofia não estava pronta para assumir publicamente. A tensão culminou em uma viagem de fim de semana para Sintra, onde elas tentaram reconectar. Lá, em meio às ruínas do castelo, Sofia confessou, eu contei a Miguel. Ele pode falar para alguém. Ana congelou, sentindo a traição. Por quê? Nós concordamos em esperar. Sofia chorou, eu precisava ser honesta com ele. Aquela noite, elas discutiram feio, com Ana acusando Sofia de egoísmo e Sofia retrucando que Ana era impaciente. No final, elas se reconciliaram, mas a rachadura estava lá. De volta ao Porto, o inevitável aconteceu. Miguel, em um momento de raiva, mencionou o segredo para um amigo em comum, que por sua vez comentou com o Sr. Oliveira durante um evento social. O pai de Sofia, furioso, confrontou-a em casa. É verdade? Você está envolvida com uma mulher? Sofia, encurralada, negou no início, mas as lágrimas a traíram. Sim, pai. Eu amo Ana. O Sr. Oliveira explodiu, isso é uma vergonha. Você vai destruir nossa família. Ele expulsou de casa temporariamente, dizendo que precisava de tempo para pensar. Ana, ao saber, correu para apoiar Sofia. Elas se refugiaram no apartamento de Ana, onde passaram noites em claro discutindo o futuro. Nós podemos lutar por isso, disse Ana. Mas Sofia, abalada, questionava, e se eu perder tudo? Minha família, meu emprego? A pressão social se intensificava, boatos começaram a circular na universidade e Sofia notava olhares estranhos de colegas. Sofia acordou sobressaltada com batidas na porta do apartamento de Ana. Era o Sr. Oliveira, com o rosto vermelho de raiva, exigindo falar com a filha. Sofia, saia daí agora. Nós precisamos conversar como uma família. Ana, protetora, tentou intervir. Senhor, por favor, deixe-nos em paz. Mas Sofia, tremendo, abriu a porta, sabendo que fugir só pioraria as coisas. O pai a arrastou para o carro, deixando Ana sozinha e desesperada. No caminho de volta para a casa familiar em Vila Nova de Gaia, o Sr. Oliveira não poupou palavras. Como você pôde fazer isso conosco? Sua mãe está devastada. E o que dirão os nossos amigos na igreja? Sofia, com a voz baixa, defendeu-se. Pai, isso é quem eu sou. Eu amo Ana. Ele bufou. Amor? Isso é uma aberração. Você precisa de ajuda, talvez terapia ou oração. Chegando em casa, a mãe de Sofia, Dona Maria, chorava na cozinha. Filha, por quê? Nós te criamos para ser uma boa mulher. Sofia sentiu o peso da culpa, mas uma faísca de rebeldia surgiu. Boa mulher significa o quê? Casar com alguém que não amo?
Os dias seguintes foram um inferno de discussões. A família convocou uma reunião com tios e primos, todos conservadores, que viam a homossexualidade como um pecado. Um tio, padre na paróquia local, sugeriu um retiro espiritual para curar Sofia. Deus pode te guiar de volta ao caminho certo, disse ele. Sofia recusou, mas internamente duvidava, e se eles estivessem certos? Ela amava Ana, mas o medo de ser ostracizada a corroía. Enquanto isso, Ana ligava incessantemente, mas Sofia ignorava as chamadas, precisando de espaço para processar. Ana, por sua vez, lutava com sua própria família. Seus pais, em Lisboa, souberam dos boatos através de um parente em comum. Sua mãe ligou chorando. Ana, é verdade? Você está envolvida nessa loucura? Ana, decidida, confirmou. Sim, mãe. Eu sou lésbica e amo Sofia. O pai, um funcionário público aposentado, cortou. Você nos envergonha. Não venha mais aqui até repensar sua vida. Ana sentiu a rejeição como uma facada, mas isso só a fortaleceu. Ela decidiu lutar por Sofia, mesmo que significasse confrontar a família dela. Em uma tentativa de reconciliação, Sofia marcou um encontro secreto com Ana em um café em Coimbra, a meio caminho entre Porto e Lisboa. Lá, elas se abraçaram, lágrimas nos olhos. Eu sinto sua falta, disse Sofia. Ana respondeu, então venha comigo. Deixe tudo para trás. Mas Sofia hesitou, minha família está-me pressionando para casar com Miguel. Eles dizem que é a única forma de salvar minha reputação. Ana ficou chocada. Casar? Você não pode. Sofia chorou. Eu não quero, mas e se for o preço para a paz? Aquela revelação abalou Ana. Ela viu Sofia como fraca, incapaz de se posicionar. Você está me traindo com essa ideia, acusou Ana. Sofia rebateu. Não é traição, é sobrevivência. Você não entende a pressão. Elas saíram brigadas, com Ana voltando para o Porto furiosa. Naquela noite, Ana encontrou uma amiga antiga, Rita, em um bar. Rita, também lésbica e assumida, ouviu a história e aconselhou: você merece alguém que lute por você. Não espere por ela. Ana, vulnerável, acabou beijando Rita em um momento de impulsividade, mas se arrependeu imediatamente. Sofia, ao descobrir o beijo através de um amigo em comum, sentiu uma dor lancinante. Como você pôde, confrontou Ana por telefone. Ana admitiu, foi um erro causado pela sua indecisão. Sofia, magoada, decidiu aceitar a pressão familiar. Ela concordou em noivar com Miguel, achando que isso acalmaria tudo. O anúncio do noivado foi feito em uma festa familiar, com Sofia sorrindo falsamente enquanto seu coração sangrava. Ana, ao saber, quebrou. Ela chorou por dias, questionando suas escolhas. Eu sacrifiquei tudo por ela, e isso é o que recebo? Decidiu aceitar o emprego em Lisboa, deixando o Porto para trás. Mas antes de partir, enviou uma carta a Sofia. Você escolheu o medo em vez do amor. Espero que valha a pena. Sofia leu a carta em segredo, rasgando-a em pedaços, mas as palavras ecoavam em sua mente. O noivado com Miguel prosseguiu, mas Sofia vivia um tormento interno. Durante os preparativos do casamento, ela se via fingindo entusiasmo, enquanto sonhava com Ana. Miguel, percebendo sua distância, confrontou-a. Você ainda pensa nela, não é? Sofia negou, mas a mentira pesava. Em uma noite de insomnia, ela procurou Ana online, vendo fotos dela em Lisboa, aparentemente feliz. A inveja e o arrependimento a consumiram. Enquanto isso, em Lisboa, Ana se jogava no trabalho, projetando espaços públicos inclusivos para a comunidade LGBTQ+. Ela se envolveu em ativismo, participando de marchas do orgulho, onde encontrou apoio. Mas o vazio persistia. Uma noite, recebeu uma mensagem de Sofia: eu errei. Preciso te ver. Ana hesitou, mas marcou um encontro em Óbidos, uma vila medieval romântica. No encontro, Sofia apareceu abatida. O noivado é uma farsa. Eu não aguento mais. Ana, cautelosa, perguntou: o que você vai fazer?
Sofia respondeu: terminar tudo. Mas preciso da sua força. Elas se reconciliaram, passando dias juntas, relembrando bons momentos. No entanto, ao voltar para casa, Sofia encontrou seu pai esperando. Onde você estava? Exigiu ele. Sofia mentiu, mas ele havia contratado um detetive particular que a seguira. Você ainda vê aquela mulher? Isso acaba agora. O Sr. Oliveira deu um ultimato: ou você casa com Miguel, ou eu te deserdarei e contarei para todos. Sofia, encurralada, chorou. Pai, por quê? Isso é amor. Ele rebateu: amor não destrói famílias. Naquela noite, Sofia tomou uma decisão drástica: fugir com Ana. Ela arrumou uma mala e ligou para Ana: venha-me buscar. Vamos embora juntas. Ana, empolgada, dirigiu até o porto. Mas ao chegar, encontrou Sofia hesitante na porta. E se eu me arrepender? Ana a puxou: o arrependimento maior é não tentar. Elas partiram para Lisboa, deixando uma nota para a família de Sofia: eu escolho ser feliz. O Sr. Oliveira, ao ler, enfureceu-se, jurando nunca perdoar. Em Lisboa, Ana e Sofia alugaram um pequeno apartamento no Bairro Alto, um bairro boêmio onde podiam se misturar à multidão diversa. Pela primeira vez, elas viviam abertamente como um casal, segurando mãos em público e frequentando bares amigáveis à comunidade LGBTQ+. Ana se sentia liberada, seu trabalho florescendo com projetos inovadores. Sofia, no entanto, lutava para se adaptar. Ela havia perdido seu emprego na universidade após boatos e agora dava aulas particulares de literatura, sentindo a falta de estabilidade. A família de Sofia não desistiu. Dona Maria ligava diariamente, chorando: volte para casa, filha. Nós podemos consertar isso. Sofia, dividida, atendia às chamadas, o que irritava Ana. Eles te manipulam, dizia Ana. Sofia retrucava: são meus pais. Eu os amo. Essa tensão criou rachaduras no relacionamento. Sofia começou a questionar se a fuga valera a pena. Eu troquei minha família por isso? Ana, magoada, respondia: você trocou mentiras por verdade. Miguel, ainda ressentido, espalhou mais boatos, afetando a reputação de Sofia no meio acadêmico. Ela recebeu e-mails anónimos com insultos, chamando-a de pervertida. Isso a levou a uma depressão profunda, onde passava dias na cama, questionando sua identidade. Ana tentava ajudar, levando-a à terapia, mas Sofia resistia: eu não preciso de conserto. Preciso de aceitação. Em uma sessão conjunta, o terapeuta apontou: vocês precisam confrontar os traumas familiares. Ana decidiu confrontar sua própria família. Ela viajou para a casa dos pais em Sintra, onde foi recebida friamente. O que você quer? Perguntou o pai. Ana, com voz firme: aceitação. Eu sou quem sou. A mãe chorou: nós te amamos, mas isso é difícil. Após horas de discussão, eles concordaram em tentar, marcando um jantar futuro. Ana voltou animada, mas encontrou Sofia embalando coisas. O que está acontecendo? Sofia confessou: meu pai está doente. Preciso voltar. O Sr. Oliveira havia sofrido um infarto, supostamente causado pelo estresse da situação. Sofia, culpada, decidiu retornar ao Porto temporariamente. Ana protestou: é uma armadilha. Mas Sofia foi, prometendo voltar logo. No hospital, o pai a viu e sussurrou: filha, perdoa você se voltar para o caminho certo. Sofia, emocionada, ficou ao lado dele, ajudando na recuperação. Dona Maria usou isso para pressionar: veja o que você causou. Fique e case com Miguel. Sofia, influenciada, adiou o retorno a Lisboa. Ela começou a frequentar a igreja novamente, buscando paz. Em conversas com o tio padre, ele a convenceu de que sua atração era uma tentação passageira. Sofia ligava para Ana menos, dizendo: preciso de tempo. Ana, sentindo a traição, confrontou: você está me abandonando de novo? Sofia negou, mas internamente lutava.
Em Lisboa, Ana se aproximou de Rita novamente, buscando conforto. Elas saíram como amigas, mas a atração ressurgiu. Em uma noite de fraqueza, Ana dormiu com Rita, traindo Sofia. No dia seguinte, arrependida, confessou por telefone. Sofia, devastada, gritou: "Como você pôde? Eu estava lutando por nós." Ana chorou: "Você me deixou sozinha." Sofia terminou o relacionamento, acabou. "Eu volto para minha família." Sofia, de volta ao Porto, aceitou o casamento com Miguel como uma forma de redenção. Os preparativos aceleraram, com a família celebrando o retorno à normalidade. Mas no fundo, Sofia se sentia vazia, como se estivesse traindo a si mesma. Ela via fotos de Ana nas redes sociais, feliz com Rita, e o ciúme a consumia. Ana, por outro lado, mergulhou no ativismo, organizando eventos contra a homofobia. Ela escreveu um artigo para um jornal sobre sua experiência, expondo os preconceitos sociais em Portugal. O artigo viralizou, trazendo apoio mas também ódio. Sua família, lendo, finalmente a procurou para reconciliação. "Estamos orgulhosos da sua coragem", disse a mãe. O casamento de Sofia se aproximava. No ensaio, ela teve um colapso, chorando no banheiro. Miguel a encontrou: "Se você não me ama, por que estamos fazendo isso?" Sofia confessou, por pressão: "Eu amo Ana." Miguel, surpreendentemente compreensivo, sugeriu cancelar: "Eu mereço alguém que me ame de verdade." Sofia, aliviada, concordou. Eles anunciaram o cancelamento, chocando a família. O Sr. Oliveira explodiu: "Você nos humilha de novo." Sofia, agora mais forte, rebateu: "Não, pai. Eu me humilhava fingindo. Eu sou gay e isso não muda." Ela saiu de casa, dirigindo para Lisboa. Ao chegar no apartamento de Ana, encontrou-a com Rita. "O que é isso?" perguntou Sofia, magoada. Ana explicou: "Você me deixou. Mas eu ainda te amo." Rita saiu discretamente, deixando-as sozinhas. Elas discutiram por horas, expondo mágoas. Sofia admitiu: "Eu traí minha essência pela família." Ana confessou: "Eu traí você por medo de solidão." Elas decidiram tentar de novo, mas com condições, terapia e honestidade total. A reconciliação foi frágil. Ana e Sofia voltaram a morar juntas, mas as sombras do passado pairavam. Sofia encontrou um novo emprego em uma escola progressista em Lisboa, onde podia ser aberta sobre sua orientação. Ana continuou seu ativismo, mas agora incluía Sofia em eventos, fortalecendo o laço. No entanto, a família de Sofia cortou contato, exceto por mensagens esporádicas de Dona Maria, que implorava por perdão. Um dia, o Sr. Oliveira apareceu no apartamento, surpreendendo-as. "Preciso falar com Sofia", disse ele, com voz cansada. Sofia, nervosa, o deixou entrar. Ele confessou: "Eu errei. Vi você sofrer e percebi que meu orgulho causou isso. Eu te amo, filha, independentemente." Sofia chorou, abraçando-o. Ana observava, cautelosa. O pai estendeu a mão: "Desculpe, Ana. Eu julguei sem conhecer." Foi o início de uma reconciliação lenta. Mas nem tudo era perfeito. Miguel, agora amigo de Sofia, revelou que havia ajudado o Sr. Oliveira a entender, mostrando artigos sobre aceitação LGBTQ+. Sofia se sentiu grata, mas questionava: e se fosse tarde demais? Ana, por sua vez, lutava com ciúmes residuais de Rita, que se tornara amiga do casal. A pressão social continuou. Em um evento de trabalho, Sofia ouviu comentários homofóbicos de colegas, o que a fez duvidar de sua escolha. "Vale a pena lutar tanto?" perguntou a Ana. Ana respondeu: "Sim, porque é autêntico." Elas decidiram se casar, para afirmar seu compromisso. O planejamento foi discreto, convidando apenas amigos próximos e a família reconciliada de Ana. A família de Sofia, ao saber, dividiu-se. Dona Maria compareceu, mas o Sr. Oliveira hesitou. No dia do casamento, em uma capela em Cascais, Sofia esperava ansiosa.
Ana, linda em um vestido simples, sorria. Mas minutos antes, o pai chegou com lágrimas. Eu não perco minha filha de novo. Ele a levou ao altar, um gesto de aceitação. O casamento foi emocionante, com votos que falavam de superação. Eu escolho você apesar de tudo, disse Sofia. Ana respondeu, e eu pago qualquer preço por nós. Mas a felicidade foi curta. Meses depois, Sofia descobriu que Ana havia escondido uma oferta de emprego no estrangeiro, em Espanha, por medo de separação. Por que não me contou? Confrontou Sofia. Ana admitiu, temi que você me deixasse de novo. Sofia, sentindo a falta de confiança, brigou. Nosso relacionamento é baseado em mentiras? Elas decidiram uma pausa, com Sofia voltando temporariamente ao Porto para refletir. Lá, ela reconectou com velhos amigos, incluindo alguns que a apoiavam. Mas o Sr. Oliveira, agora mais aberto, aconselhou: não desista do amor verdadeiro. Sofia percebeu que o verdadeiro conflito era interno, aceitar a si mesma plenamente. Ana, sozinha em Lisboa, refletiu sobre suas inseguranças. Ela escreveu uma carta para Sofia: eu errei em esconder. Mas sem você, nada faz sentido. Sofia leu e decidiu voltar, mas com uma condição: vamos para a Espanha juntas. Novo começo. Elas se mudaram para Madrid, deixando Portugal para trás. Lá, em um ambiente mais liberal, floresceram. Sofia publicou um livro sobre sua jornada, expondo os preconceitos sociais. Ana projetou espaços inclusivos em projetos internacionais. Mas o passado retornou. Um primo de Sofia, conservador, publicou um artigo difamatório online acusando-as de destruir valores familiares. Isso gerou uma onda de ódio, afetando o trabalho de Sofia. Ela debateu: devemos responder? Ana disse: sim, com verdade. Elas deram uma entrevista conjunta, defendendo seu amor e criticando a hipocrisia social. A entrevista viralizou, trazendo apoio global, mas também ameaças. Sofia recebeu uma ligação anônima: volte para o armário ou sofra. Assustadas, elas aumentaram a segurança, mas o medo as uniu mais. Em Madrid, Ana e Sofia construíram uma vida estável, mas as cicatrizes permaneciam. Sofia, agora autora reconhecida, viajava para palestras sobre direitos LGBTQ+, compartilhando sua história de luta. Ana acompanhava quando possível, orgulhosa, mas internamente lidava com o custo. Ela havia sacrificado promoções por ficar perto de Sofia. Uma viagem de volta a Portugal para um evento familiar testou tudo. O Sr. Oliveira organizou uma reunião para celebrar o aniversário de Dona Maria. Sofia hesitou: e se reviverem o passado? Ana encorajou: enfrentamos juntos. Chegando ao Porto, foram recebidas calorosamente pela maioria, mas um tio conservador comentou: ainda acho isso errado. Sofia rebateu: seu julgamento não define meu amor. Durante o jantar, Miguel apareceu, agora casado e feliz. Ele abraçou Sofia: fico contente por você. Mas a noite virou drama quando o primo difamador confrontou: vocês envergonham a família com essa exposição. O Sr. Oliveira defendeu: basta. Minha filha é corajosa. Pela primeira vez, Sofia sentiu apoio total. De volta a Madrid, elas refletiram sobre as escolhas. Sofia admitiu: eu paguei com minha paz interna. Ana concordou: e eu com minha carreira. Mas ganhamos liberdade. Elas decidiram adotar uma criança, enfrentando burocracia e preconceitos, mas persistindo. Anos depois, com uma filha pequena, elas voltaram a Lisboa para uma marcha do orgulho. Lá, viram jovens inspirados por sua história. Sofia sussurrou: valeu cada lágrima. Ana sorriu: sim, mas o preço foi alto. A jornada as transformou. Sofia, outrora indecisa, tornou-se defensora feroz. Ana, impulsiva, aprendeu paciência. Mas a sociedade ainda julgava, com leis progressistas contrastando com mentalidades arcaicas.
No final, após todas as traições, danos e despertares, resta a pergunta: foi certo priorizar o amor individual sobre as expectativas familiares e sociais, mesmo que isso cause dor irreversível a todos envolvidos?